Canto 3. Chegam os dois poetas à entrada do inferno, e Dante se assombra com a inscrição severa que lê sobre o seu portal. Reconfortado por Virgílio, entra no átrio do inferno, onde são punidos os ignavos, os que não praticaram o mal, mas também foram relaxados na escolha do bem. Estes são picados por nuvens de vespas e obrigados a correr sem parada atrás de uma insígnia. É nesse primeiro castigo que já vemos a correspondência, que se repetirá nas ocasiões seguintes entre o pecado e a pena. Os que foram tíbios e frouxos em vida carregam sem descanso uma bandeira. Chegam depois às margens do rio Aqueronte, onde Caronte transporta num barco a remo os pecadores para outra margem, rumo às suas penas. Vai-se por mim a cidade dolente, vai-se por mim a sempiterna dor, vai-se por mim entre a perdida gente. Moveu justiça o meu alto feitor, fez-me a divina potestade, mais o supremo saber e o primo amor. Antes de mim não foi criado mais nada senão eterno e eterna eu duro. Deixai toda esperança, ó vós que entrais. Essas palavras vi, num tom escuro, escritas sobre o alto de uma porta, donde eu, meu mestre, o seu sentido é duro, e ele a mim como mestre que conforta. Livra-te desse medo circunspecto, aqui toda a tibieza esteja morta, que chegando ora estamos ao conspecto das tristes gentes das quais já te disse que tem perdido o bem do intelecto. Depois, na sua tomando com meiguice minha mão, com o que me confortei, fez que no umbral secreto eu o seguisse. Gritos, suspiros, prantos lá encontrei, que ecoavam no espaço sem estrelas, pelo que no começo até chorei. Diversas línguas, hórridas querelas, brados de mágoa e rupições de ira, com estalar de mãos em suas sequelas, formavam um tumulto que regira no intemporal negrume sem parada, qual turbilhão que a areia em torno atira. E eu, com a cabeça já de horror tomada, que gente essa é? Indaguei, nesse clamor que parece em sua dor tão derrotada. E ele, as almas que vês nesse amargor são dos que têm no mundo, e ora deploram, vivido sem infâmia e sem louvor. Com aqueles anjos vis agora moram, que a Deus não opuseram rebeldia, nem lhe foram fiéis, mas por si foram. O céu exclui-os porque o aviltaria, e o fundo inferno também os proscreve, que tê-lo certa glória aos réus traria. E eu, mas que pena tem que tanto deve pesar-lhes que clamar os faz tão forte? Respondeu ele, escuta, serei breve. Eles não têm esperança de morte, e essa cega sua vida é-lhes tão crassa que inveja tem de qualquer outra sorte. Lembrança deles o mundo rechaça. Misericórdia e justiça os ignora. Deles não cuides mais, mas olha e passa. E eu que olhei e vi, em disparada agora, um lábaro que parecia sujeito a rodear sem pouso e sem demora. Imensa turba o seguia, que o conceito deu-me numa visão medonha e abstrusa de quantos tinha a morte já desfeito. Alguns reconheci nessa confusa multidão, e eis que aquele apareceu, que fez por covardia a gran recusa. Certo então fui, no entendimento meu, que o abjeto grupo aquele era da gente que a Deus despraz e ao inimigo seu. Esses, de quem foi sempre a vida ausente, estavam nus, às picadas expostos de uma nuvem de vespas renitente, que lhes fazia riscar de sangue os rostos, que as lágrimas mesclado a seus pés colhiam molestos vermes ali postos. Quando olhar mais para frente isso me fez, vendo mais gente à margem de um grão flume, chamei, meu mestre, estes que ao longe vês, quem são? E por que cada qual assume sua vez para que a travessia se apronte, sem temor ao que mostra o escasso lume? Claros terás com a razão que os confronte os fatos, respondeu, quando alcançado tivermos a orla triste do Aqueronte. Baixei o olhar, temendo ter causado algum gravame ao meu mestre superno, e até a chegada ao rio fiquei calado. Chegava agora um barco,
e em seu governo um velho, branco por antigo pelo, gritando: almas ruins, castigo eterno para vós, abandonai do céu o anelo, vim levar-vos para lá desta corrente, a treva sempiterna, ao fogo e ao gelo. E tu que estás aí, alma vivente, deles te afasta, que aqui só vem morto. Mas vendo que eu não ia, mais calmamente, tornou. Por outra via, por outro porto, a outra praia virás, e a hora azada mais leve lenho te dará transporto. E o mestre: é vã, Caronte, a tua tirada, pois lá, onde se pode o que se quer, isto se quer, e não peças mais nada. Vi o lanoso beiço emudecer do piloto do lívido palude, mas nos olhos em brasa a raiva arder. E as almas nuas, em sua lassitude, vi descorarem num tremor violento, ao ouvir de Caronte a fala rude. Blasfemavam seus pais e Deus e o evento da humana espécie, e o germe, o sítio e a hora da geração sua e de seu nascimento. E depois, num magote só que chora, foram se unindo na beira maldita que aguarda quem a lei de Deus ignora. De olhos em brasa, Caronte os incita, lhes acenando todos os recolhe. Bate com o remo quando algum hesita. Como as folhas que o vento outonal colhe, uma após outra, até que a nua ramagem só fita os restos seus que a terra acolhe. Assim, dessa de Adão soez linhagem, cada qual vai seguindo, vez por vez, aos sinais como em vil passarinhagem. E todos vão, sobre a onda de pés, e antes mesmo de haverem lá saltado, aqui mais gente junta-se outra vez. Filho, disse-me o meu mestre dedicado, esses que ousaram em vida o desafio a Deus, chegam aqui de todo estado, e se dispõem a atravessar o rio, porque a divina lei os acorçoa a cambiar seu receio em alvedril. Nunca passou daqui uma alma boa, portanto, se Caronte ora te estranha, pode saber o que seu dito soa. Depois a terra da sombria campanha tremeu tão forte que ao meu espavento ainda a lembrança de suor me banha. E da lacrimejada terra um vento surgiu de um clarão rubro acompanhado que me tolheu de todo sentimento. E caí, como em sono derribado. Notas. No verso: fez-me a divina potestade, mais o supremo saber e o primo amor. É a divina trindade, no verso, que tem perdido o bem do intelecto. Os pecadores praticaram o mal por terem perdido o bem do intelecto, que, segundo Aristóteles, é o guia para a escolha da virtude. No verso, que fez por covardia a gran recusa, refere-se ao Papa Celestino V, inepto e de frouxo caráter, que abdicou após poucos meses de exercício e foi sucedido por Bonifácio VIII, inimigo de Dante. No verso, que a Deus despraz e ao inimigo seu. Os ignavos são desprezados ao mesmo tempo por Deus e pelo seu inimigo, Satanás.